Caraca, a fogueira tá muito show. Carro olhando pra fogueira aqui. Ah, vou ter de novo. Fogueira comigo mesmo. Natália, eu fiz a pimenta pizza. Bora lá, Clara. Não dá nem pra chegar perto. Tá muito forte. Aqui, ó. Vou brecar uma. Ó, a minha queimadinha ficou muito boa. Ah, eu tô me queimando. Na fogueira. Quer deixar pronto? Me dá vontade de... Ei.